Senhoras e senhores, estamos ao vivo para todo o Brasil. Esta é a live que já tem uma tradição. Vamos aguardar aqui, calma aí, deixa eu só arrumar aqui. Calma. Vamos aguardar Maurício Meirelles. Enquanto ele não chega. Cadê? Vou colocar o Otávio Mesquita, cara. Já coloco o Otávio Mesquita enquanto o Maurício Meirelles não chega. Aguardo ele. Chupeta! E aí, que sensacional. Mesquita, deixa eu te falar uma coisa. Aqui, tô jogando ratinho? Não, ratinho e jogando pôquer. Olha aqui, ó. Pôquer, mano. Deixa eu te falar. Primeiro, quero te dar um abraço. Eu quero falar que eu tenho muito carinho pela sua pessoa. A gente se cita muito no programa Pânico. Você é o sobrevivente da quarentena. Você emocionou o Brasil? O que aconteceu que você chorou hoje no Instagram? Conta pra gente. Cara, na verdade, é o seguinte. Não é emoção. É porque eu falo brincando que Deus nos aproximou com essa história do coronavírus. O que, que Deus fez? Ele falou assim, olha, eu vou precisar de uns anjinhos aqui em cima. Aí aconteceu essa epidemia, mas ele falou, nossa, eu trouxe os anjos para cima que eu estava precisando, mas eu preciso enaltecer os meus filhos. Aí, o que ele fez? Ele jogou na cabeça do ser humano de aproximar as pessoas. E quando vou colocar eu disse, o óculos. De aproximar as pessoas, né? E aí, o que é aproximar as pessoas? Quando eu fui, por exemplo, eu sempre pedi comida algumas vezes em casa, e você nunca dá atenção para o motoboy, o cara que vai te entregar, que vai te ajudar. E aí, quando eu fui pessoalmente agradecer a ele, eu tinha pedido 2 pratos. Eu peguei um para mim e dei um para ele. Ah, ele legal. Começou a chorar. E Caraca. Eu também comecei a chorar. E a gente com máscara à distância falou, meu, que Deus te proteja. Obrigado por você ter vindo em casa. Eu falei assim, ô, seu Mesquita, eu não sei o que dizer, vou levar esse jantar para minha família. Cara, eu não aguentei. Entendi. E aí eu dividi. Então, aí eu dividi essa ação com todo mundo. Sei lá, eu dividi. Pô, fazer o quê? Não, legal. Deixa eu falar uma coisa. É óbvio que a gente tá nesse momento que a gente não tem como não se emocionar. Legal pra caramba. Agora entendi. Eu vi você chorando, achei que você tava... Era outro motivo, mas legal pra caramba. Resumidamente, você foi um cara solidário, altruísta, e a hora que você pediu o delivery, você compartilhou com o cara aqui. Isso é uma ideia legal pra cacete. Eu pedi duas. Uma pra mim, e aí quando ele foi me dar as duas, eu falei, pera um pouquinho só, abri o negócio, falei assim, toma, essa aqui é tua. Ele começou porque ele pegou aquilo e levou para a família dele para jantar. Você imagina o que que era? Foda. E eu estou fazendo isso direto. Muito legal. Bom, eu tenho um apreço pela sua pessoa, pelo seu talento na dramaturgia e no entretenimento. E hoje eu quero te convidar, não só para ser solidário, para entrar comigo e com o Maurício Meirelles nesse tipo de live. Se você recordar, Zucatelli já fez você meditar aqui no Instagram. O que, que eu te peço? Vou chamar Maurício Meirelles nesse momento. Você vai ver a dinâmica que a gente já fez com a Anitta, com o Luciano Huck, com a Angélica, e você participa. É simples. O exército é nossa audiência. A gente vai te conduzir para entrar em algumas lives, e nessas lives a gente vai te dar como uma gincana, na época que você fazia o Gala Gay, você vai ter que fazer o que a gente pedir. Você topa? Aliás, eu topo, mas topo por último. Lembra no Gala Gay 1900 e... Não, peraí. 97, 98, você lembra desse programa? Lógico, eu sou de 83. Então, chupisco, 83, eu você fazendo um chupisco. Mesquita, eu tava trabalhando. Você que tá fazendo lá, amor, no Galadinho. Deixa eu fazer uma pergunta. Tá, você topa fazer essa brincadeira comigo e com o Meirelles? Topo. O que, que eu tenho que fazer? Tá. E você vai ver agora na live. Antes de você entender a dinâmica que eu vou pôr o Maurício... Qual que você acha que é um vinho que harmoniza bem com a carne? Vinho tinto. Que eu Falou. Estou... Nesse... Como chama o vinho? Ó. Como chama esse vinho? É do Coco Bambu, do restaurante. Fala muito. Já comecei a explicar demais, enche o saco. Bom, nós temos aqui o primeiro integrante, que é o nosso querido Otávio Mesquita, que vai participar dessa dinâmica enquanto Maurício Meirelles não estava aqui. Eu sou o rei entretenimento, eu não sei o que eu estava de ó. Você viu? Posso começar? Eu queria começar primeiramente limpando a câmera, obviamente. Uhum. Muito, muito óleo, botei a mão. Segunda coisa que eu queria dizer, eu amo o Otávio Mesquita. Eu precisava eu falar também. Isso.
Posso falar só? Você me dá 10 segundos para falar sobre o Otávio Mesquita? O espaço é seu. Por favor, né? A gente aqui tá no momento. Lembrando que hoje é a live raiz, não, ok? A live raiz, a live que a gente faz pessoas se humilharem meditando até 1 da manhã. É uma live que a gente. Até de terça virou raiz. É, eu amo Otávio Mesquita porque ele há 50 anos é uma pessoa muito divertida. Eu acho ele um cara carinhoso, legal. E se não entrar na brincadeira, a gente vai ficar um pouco chateado com ele. Concorda, Daniel? Eu concordo total. E ele é um cara do entretenimento. Ele sabe render. É um pouco insuportável? Não, não é. Não é, porque agora a gente só vai elogiar. O que é a Mauri Júnior perto de Otávio Mesquita? Zero. É um cara que está até Júnior. Por que a Mauri Júnior? Porque o nome dele era Amaury. Você matou. O Amaury é Júnior perto. Você sabe disso? O nome dele era Amaury. Ele conheceu Otávio Mesquita e falaram: põe um Júnior aí depois. Porque você nunca vai ser master igual o Mesquita. Tá ligado? Então. Neymar Júnior é a mesma coisa. O Otávio joga muita bola. Depois eu também acho. Bom, já intimamos o Otávio Mesquita para essa dinâmica. Ele está aqui na audiência, então ele sabe como render o bloco. Maurício, vamos aqui para aproveitar o Mesquita, porque ele tem uma certa idade, né? E ele precisa dormir cedo. Sim. Além não, da tem o Clube do Charuto sexual. Amanhã tem live. Isso. O Clube do Charuto também tem live 7h30. Eles se juntam, ficam fumando charuto. É muito bom. Mesquita tem problema eu de adoro ereção? Eu adoro o Mesquita. Eu também. Eu preciso falar isso. A gente zoa pra caramba, mas ele é muito legal. Ele é muito legal. Tô com uma ideia, tô com uma ideia. Mesquita, seguinte, Mesquita. Rafael Cortez tá online agora. Tá. Rafael Cortez. Rafael Cortez tá lá, falando com o Niso Neto. 63 sensacional. Live triste. Otávio, vai lá. E o que a gente pode... Fala de vinho. Pergunta de vinho pro Cortez. Fica perguntando de vinho, já que o assunto é vinho. Vinho isso. Tinto. Fala, Cortez, vamos abrir um vinho. Não estou bem. Estou triste. Eu queria conversar com você. Eu acho legal. Eu acho bom. Então o Mesquita entra na live do Niso junto com o Cortez e fala, galera, vamos falar sobre vinho aí. Eu não estou legal. Eu não estou legal. Mas vamos criar algum papo que a galera pode entrar também, né? Sim, mas o Otávio vai entrar. Primeiro entra o Otávio, espere o Otávio conversar. E aí vocês fiquem falando. Adoraria ouvir sobre vinhos. Adoraria ouvir sobre vinhos. Esse é o papo de introdução. O Niso é um cara que tem uma mulher que dá uma orientação sexual. Eu a galera já tá escrevendo lá, Dani. Corre já? Que a galera então já tá escrevendo. Nem vou discutir com você, vai pra lá. Não, mas continua, continua, vai falando. Só porque a galera tá indo, entendeu? Aí você tá. Vê, né? Você tem que lembrar também o contexto. Tem que Cadê o Mesquita? Pai, fazer um comédio, né? É um papo bem... Mas é legal você falar. Fala que a mulher dele, a mulher do Niso Neto, manja de sexo, né? Isso. Qual o Insta dele? Otávio tá na década de 30, ele não sabe qual o Insta dele. Tá no Orkut. Escreve Neto Niso, Neto Niso, Rafael Cortez ou Neto Niso. Pode sair daqui, Otávio, e vai lá que a gente vai te filmar por aqui. Então, eu acho que o papo de vinho é legal, mas... Vamos deixar ele falar sobre vinho, né? Vamos lá. 251 pessoas. Agora tá bombando. Qual o Insta deles? Mostra de novo. Niso, Neto Niso e Rafael Cortez. Qual o Insta dele? Deixa eu botar aqui. Rafael Cortez, cara. É o próprio nome dele. Peraí. Aqui, ó. Rafael Cortez com Z. Rafael Cortez. Mas fala aí, fala o que você ia falar, Dani. Da mulher. Filma aí, filma a live. Solicitei. Não é solicitei. Não é pra solicitar. Olha lá, o Elinho tá lá. Gosto de Elinho Galfá? Meu filho tá me ajudando. Otávio, sai da nossa live, vai na live do Cortez e fica falando sobre vinho. Fala assim, galera, eu tô triste. Vamos mudar o papo deles. Todo mundo pergunta qual vinho vocês gostam. Qual vinho vocês gostam, é? Qual que harmoniza bem com carne? Vamos mudar o papo deles, tá insuportável. É uma assessoria, né? É, não a tá gente vai mudando as lives. Vamos falar de vinho, é melhor do que esse papo. Isso. Você acha que o vinho tinto harmoniza com carne? Vocês gostam de Barolo ou preferem o Petrus? Isso. Olha o Otávio aqui, ó. Peraí. Olha lá, qual vinho vocês gostam? Olha lá, olha lá. Olha lá, vinho vermelho. Eu vou filmar aqui, mal, que eu consegui aqui, ó. O Cortez já tá ligado. Falando sobre vinho. Ele já tá ligado. Aumenta.
direita dele, até Cortez vale tá depois. Lima Duarte Gordivinho. O Elinho tá um fato, na verdade. Eu posso explicar o que é isso. Tem uma. Olha lá, olha lá. É, a gente tem uns humoristas aí que estão brincando de colocar a audiência deles nas lives. Pegou mal, né? Provavelmente é uma ação orquestrada do Daniel Zuckerman e do Daniel. Que eles estão fazendo isso. Eles vão lá e falam, todos os seguidores. Isso faz direto, eles fazem isso direto. Tá, agora a gente não vai abandonar. Olha o Mesquita, olha o Mesquita. Mesquita aqui, ele foi agora. Depois de você, é uma velha. Bom, já que você tá falando em mim, eu não sou realmente, não sou. Mudamos o papo. Aquele coroso. Mudamos o papo, caralho! Não, eu adoro. Mudamos o papo! É aqui. É uma assessoria! Ah, é uma assessoria, essa porra! Meu gosto ele é muito chulo! Eu gosto assim de. Meu gosto é barato! Ai, caralho! Oi, Emily! Você acha que o Cortez tá como agora? Deixa eu falar uma coisa, mal. Puta que pariu! Cortez, rapidinho, possível... eu preciso falar. Cortez, desculpa. Vamos lá, todo mundo pede desculpa pro Cortez. Todo mundo pede desculpa. Vai lá, sério. Desculpa, Cortez. Cortez. Desculpa, Cortez. Desculpa, Cortez. Todo mundo. Pede desculpa. Desculpa, Cortez. Desculpa. Você acha Cortez. Que a gente continua mudando o papo deles? Porque os caras também, eles são... Querendo ou não, o Niso tem uma orientadora sexual na casa dele. A gente pode perguntar qual o tamanho do pênis do Cortez? Porque ele já tá puto. Ou você acha que a gente está se invadindo demais a live deles? Cortez, eu, acho que o Cortez, eu acho que o Cortez vai ficar puto. Vai. E ele não vai entender que isso é muito desculpa, legal. Desculpa, Cortez. Olha aqui, ó. Eu tô bebaço, velho. Paulistano, você quer acesso. Olha lá. Pô, vamos tá amando morar em São Paulo, cara. Desculpa. Puta papo. Já sei, mal. Vamos, todo parece. Mundo escreve. Muda o papo. Muda o papo. Papo. Eles muda o papo. Falando, a gente não sabe do que. Muda o papo. Troca o muda assunto. Papo. Coloca. Troca o assunto. Troca o assunto. Troca o assunto. Ô, Dani, sabe qual é o dia de hoje? Hoje é o dia de fazer um bem para as lives. A gente vai melhorar isso. As lives. Isso. Eu gostei disso. Galera, troca o assunto. Troca o assunto. Ó. Pessoal, vocês têm que escrever. Troca o assunto. Eles vão estar tá falando aqui. Vamos ouvir. Eles podem ser agora, daqui a pouco, tipo. É, Star Trek é melhor que Star Wars. Assunto não tá rendendo. Muda o papo. Muda o papo. Muda o papo. Muda o papo. Assunto batido. Já deu, já deu. Fala de sexo. Tipo, fala de sexo. Fala de sexo. Mudou o assunto. Os caras ficam entendidos. O Oliveira tá pedindo pra gente trocar o assunto. Vamos falar sobre bastante. Ai, caralho! Os caras estão perdidos. Os caras não têm o que falar. É do caralho isso. Muda o assunto, é muito bom, cara. A gente tá melhorando a live, velho. Agora estamos com 400. Os caras... Olha lá, a gente tá melhorando as lives, cara. É hora de divulgar nossos projetos. Olha lá, é isso, vai, divulga. Isso, divulga, Cortez. Vai, acabou. Foi. Deu uma travadinha. Vai, deu uma travadinha. Vai, divulga, é isso então, que eu quero. Então, aproveitando o movimento bom, amanhã estarei aqui com Flora Paulita. Puta, amanhã que vem, é que vem. Flora Paulita, eu vou. A voz da Ariana Grande, doce de pessoa, a voz. Olha que maravilhoso. Está aqui amanhã às 10h30 da noite. É tipo o açaí lá de João Pessoa. Oh, qual o tamanho do pênis do Cortez? Vai, desculpa. Peraí, isso vai ter coisa. Qual o tamanho do pênis ideal, Niso? Nós temos uma linha de produtos eróticos. A gente vai melhorar o tamanho do pênis ideal. É muito tenso isso. Ele já estava com um espetáculo também. Ele não vai conseguir falar sobre isso. Vamos divulgar. Deixa eu divulgar. Existe um espetáculo chamado Vem Transar com a Gente, uma comédia para casais. É bom, ele está estudando as lives. Os caras estão de venda. Porra, Cortez é do caralho. Isso, Cortez. É a palestra dela, sobre sexualidade comigo. Vamos lá. Ele tá muito. Vai na Val Marchiori, Val Marchiori. Vamos pra outra? Tá, vamos melhorar a live da Val Marchiori? Nossa, Val Marchiori é sensacional.
Vamos melhorar a live dela. Obrigado aí, Aline. Pela dica. Isso de melhorar a live é muito maravilhoso, mano. É, é melhorar. É uma... Porque primeiro o papo é bom. Ah, posso falar? Me escuta aqui, a galera também vai concordar. As lives caíram. Foi legal, o começo, a gente mesmo estava empolgado. Não tem foi mais tipo graça. Foi tipo uma maratona, cara. Né, Daniel? Foi tipo uma maratona, a galera saiu correndo, Porchat rendendo. Isso, Porchat foi bem no começo, já cansou, já está entrevistando a Moedo. Não tem mais assunto, galera. É real, não acreditaram, tá? Eles não acreditaram que essa porra dessa pandemia ia durar tanto tempo. Eles falaram, é 2 mesinhos, já rendo. Só que aí perdeu o fôlego. E agora o que a gente tem no intuito agora, simples e verdadeiro, é melhorar as lives que estão caídas. Então você vai lá, primeira coisa que a gente já definiu, é muda o assunto. Porque é muito bom mudar o assunto. Vamos entender, dependendo assim, por exemplo, uma personal trainer. Por que ela tá falando sobre economia? Ela tem que malhar, tem que pedir policial. Entendeu? É isso que a gente vai fazer. Eu não faço a menor ideia, porque eu sigo quem é essa galera. Eu posso me fuder. O Ivan Moré tá aqui, um abraço para ele. Ivan Moré, tem 10 pessoas nessa live. Vamos ouvir o assunto? Eu não tenho noção, posso me fuder mesmo. Pode ser um amigo, um cara de uma agência. Tem 10 pessoas. Vamos fazer muda o assunto para ver se a gente consegue trocar a pauta da live? Mas quem é esse cara? Não conheço, mas é uma live avulsa aqui. Ó. Chama, mas é o cara trocar? Que você segue? Eu não sei quem é, juro. Tá aqui no meu Instagram. Pode dar merda? Pode. Mas vamos colocar. Vai. Fala isso. Vamos... Que assunto que você quer saber, Maurício Meirelles? Deixa eu ver a cara deles. Não, mas já vamos pensar no tema, porque se eu mostrar, a galera já vai pra lá. Sobre o que você quer saber? Ah, entendi. Cara, um assunto que rende em live, porque assim, falar de cloroquina não rende. Uhum. Essas coisas não rendem. Eu acho que seria legal... Sabe um assunto que deveria render nesse momento em quarentena, Daniel? Qual? Ingrid Marcinha. Guimarães. Fale sobre a Ingrid Marcinha. Guimarães. Marcinha, porque muita gente tem criança e quer saber como é que cuida de criança. Marcinha. Tá. Se eles já brincaram de Marcinha. Já brincaram de Marcinha. Pode ser o tema, então. Se já brincaram de Marcinha. Muda o assunto. Ok, uma live de 10 pessoas, cara. Tem exatamente 10 pessoas. O assunto. De alta montanha? É um papo. Se ela fizer uma live de 10 horas, eu fico com ela. Pedro, já brincaram de Marcinha. Academia, não é pra dar Pugliese, que agora nem existe mais. Pedro, underline. Aru. Polêmica. Pedro Underline Aru. Sim. Aí, primeira coisa, muda o assunto. Tá? Muda o assunto. E depois fala sobre a Moeba. A Moeba, isso. A Moeba é melhor do que Marcinha. A Moeba dá like no Instagram. Ele tem que ser plural, sim. Ele tem que ser. Otávio, um beijo. Mas ele tem que deixar claro. Ele mandou aqui que vai. Olha a cara do. Muda o assunto. Troca o papo. Eu acho que, inclusive, pode ser um. Gente, só tem amigo nessa live, então eu vou curar a boca aqui. Amei. Eu acho que, inclusive, pode ser um. Troca o papo. No caso aí que você comentou. Fala sobre a Moeba. Muda o assunto. Nessa região, por exemplo, tipo. Pouso Alegre, né? Que você comentou. Às vezes não tem um influenciador específico e pode ser um campo novo. Receita de slime. Sabe umas paradas assim? Né? Isso rende na internet, Dani. Receita de slime. Tipo, igual BH. A gente tem. A gente teve. Agora, gente, alguém invadiu a nossa live, Pedro. Olha lá. Olha lá. O quê? Alguém invadiu a nossa live. Olha aí. Tá dando 432 pessoas, 451, tá dando algum pau muito louco. Nossa, sai. Tô fingindo que vocês estão no. Amigo, eu acho que é você. Eu tenho uma ideia, Dani. Parabéns, vocês estão bombando na UOL. Olha na capa da UOL. Vocês estão bombando na capa da UOL. Fala que estão na capa da UOL. Vocês estão na capa da UOL, galera. Parabéns, vocês estão na capa da UOL. Fudido, parabéns, capa da UOL. Ih, puto, o cara deu erro. O cara saiu da live, irmão. Puta merda. Ô, Dani, mas deixa eu te explicar. Eu acho muito legal quando as pessoas acham que teve uma invasão. A gente podia fingir que a gente é invasão de um canal que não tem nada a ver. Imagina que a gente é invasão da Beca Maluca do YouTube. Sabe assim, tipo, de um canal que não faz o mesmo. Fazer, eu tô completamente na sua disposição. Calma aí, ó. Deixa eu te falar. Os caras falaram que a Val Malchiori, o Elinho Calfá é maravilhoso. Cara, eu sou muito fã do Elinho Calfá. Sério. Você é fã de todo mundo, né? Vamos lembrar. Não, mas o Elinho, ele é roots. Mas ele como é que fica a credibilidade? Como é que, será que ele não tá olhando e falando, vejo todas as lives e o Daniel falou que é fã de todo mundo? É, pode ser. Você tem razão. Eu concordo com todo mundo também, né? Sabrina Sim. Sato tá aqui. Sabrina Puta, Sato Sabrina está Sato aqui. Tá aqui. Coloca Sabrina, ela pra dar uma audiência e você volta. Eu vou dar uma saída. Você acha? Uma saída. Eu acho que a Sabrina... Sabrina, você toparia participar? Se você não quer participar, escreve alface. Só pra galera não ler, não.
Se você quiser quer participar. Se você tá, quer participar, esperar. Você fala, quero. Entendeu? Porque a Sabrina pode entrar numa live aqui. Deixa eu ver. Às vezes ela tá dando de mamar, tá ligado? Isso, tá amamentando, tá, né? Tá puta, a gente entende. Dona Kika tá cozinhando, a gente não sabe que a Sabrina porque tá quando fazendo. Quando você chama a mulher pra live, ela fica desesperada, porque ela vai se maquiar, põe cabelo, os caras é tudo foda. Cílios, muitos cílios, muitos cílios. Muitos cílios. A Sabrina não é japonesa, você tá ligada, né? Zoe tá dormindo do meu lado. É o nosso ela aceitaria mesmo. É. Se ela já está dormindo, logicamente ela não vai entrar. Então ela só vai ficar no entretenimento. Agora, o que estou ela podia com fazer... Estou com uma mina de fora, ela escreveu. Isso é interessante. Que pode ser a pinta dela, que é uma mensagem subliminar. Ou pode ser o próximo assunto da próxima live. Vamos falar sobre o mamilo da... Vazou o mamilo da Sabrina. Eu acho interessante. Galera, vazou o mamilo da Sabrina na live. Ou a Sabrina podia entrar rapidamente e não falar nada. Melhor. Só ficar quieta. Sabrina, sem aparecer aqui, ou sem aparecer na live, só entra numa live que a gente pedir pra você entrar. Não precisa mostrar o rosto. Só escreve o que a gente pede. Ela escreveu alface, já entendeu? Escreve alface numa outra live, só isso. Tá. Então vamos pra live do... Live do alface. Meirelles, é o seguinte. Nós estamos com pouquíssimo... Ela escreveu alface, é muito bom em qualquer live. A Sabrina mudou o assunto, né? Por que alface, né? Por favor, a gente só faz isso. Calma aí, deixa eu ver. Paulo Vieira tá ouvindo. Paulo Vieira. Vamos falar Paulo alface? Vieira? Alface. Tá bom? Vamos entrar lá. A Sabrina entra no Paulo Vieira e fala, comente sobre alface. Aqui, ó. Não, só fala alface. Só escreve alface. Cara, entra aqui, ó. Vai lá, escreve no Paulo Oliveira e escreve alface. Só isso. Só alface. Samanta, eu te amo. Paulo comente Vieira, sobre o alface do Porchat. Não tem essa história. Rimos eu acho muito. Que só alface. Ô, Dani, só alface. Vai por mim. Tá, só alface. Não faz o menor sentido. Sabrina, alface. Começou. Deixa a Sabrina escrever alface. Aumenta. Tá aqui na live. Samanta Schmutz, amo. A Sabrina. Sabrina, tá, alface. Abri o seu... Abri o seu número. Porque eu vi uma entrevista sua no Globo, alguma coisa assim, você falou que a primeira vez que foi no show, você deu o número que você usava, uma coisa assim. E aí eu fui na sua entrevista do Jô no YouTube, anotei o número, e aí liguei. Você curte alface? Eu prefiro rúcula, é muito bom. Eu prefiro rúcula. Alô, babu. O cara não tá falando de culinária. Você legalizou aqui. A Tati falando, caralho. Que massa, velho. E aí a gente ligou e você tava gravando o quadro no Zorra. Aí a gente. E obviamente, né? Era tipo. Ele vai ler. E aí. Eu lembro que a gente falou assim. Aí ele passou o telefone pra você. Rúcula, e aí foi tipo. Você atendeu, escreve e eu escreve falei, agora. Samanta, oi, eu tô não, deixa não, Fácil. Pra ele ler, ele ainda não leu. Depois a gente vai fazer uma salada completa. Palmito, batata palha. Você vai montar uma salada Caesar pro cara. Olha como. É isso. Olha lá, vai ler. Mas você foi super educada, Samanta. De verdade. É só que ele já leu. Não, calma que ele não leu ainda. Agora. Ele tá no assunto da Samanta Schmutz. A gente era um doido Tocantins ligando pra você, nada a ver. Mas a gente te ligou do orelhão. Adoro! E a gente ficou muito se achando, tipo, conseguimos o telefone de um global. Paulo é bom pra caralho. Sabrina não desiste. Conta, maluco, engraçado pra caralho. Ó, vai que vai. Pô, você tá cantando música japonesa, velho. É, ele tá o que tá bem. Acontecendo? Sabrina Sato na live, olha lá. Canta falso, canta alface, a Zoe ama. Tem uma música chamada Alface. Canta alface. Só vale com o famoso esse negócio de trollar a live alheia, gente. Olha lá. Vale com o negócio de... É... O negócio só funciona. Só funciona com a Sabrina Sato tá na live. A Sabrina tá na live. Tá mandando alguma música.
Canta alface, Azoyama. Nossa, Bruno tá aqui, um beijo, saudade de você. Sabe? Não vale pra mim, é trollagem dos meninos. Não vale pra mim, tem que ser famoso. Muda o assunto. Muda o assunto. Muda o assunto. Muda o assunto. Não muda nem como live. Posso falar uma? Eu acho que é. Fala a história do encontro com o Fátima. Ele vai contar uma história legal pra caralho. Isso. Fala a história do encontro com o Fátima. Fala a história do encontro com o Fátima. Ele conta a primeira vez que você conheceu o Jô Soares. Essa é boa. Ele vai contar. Conta a primeira vez. Você também tem essa daí? Uma pergunta boa? Tem. Ah, tá. A gente tava vendo já esses dias, tá reprisando aí de TV de domingo cedo. Mas todo mundo pergunta pra ele. A gente conta a história da Fátima. Do nosso amor eterno. A história conta a história da Fátima Bernardes. Conta a primeira vez na Fátima Bernardes. É isso? Longo, hein? Live longa dele. Você continua ou para? Você decide. Eu acho que ele pegou uma filha errada. Acho que ele falou menino. Quando fala meninos. Sacou? De meninos tá muito Globo. Lá. Posso falar, Dani? Tá muito Globo. Perdemos. A gente tá muito show. Eu gostava. Hein? Eu vou falar, eu gosto do Paulo. Eu acho que ele já tá tipo, ai, humor infantil. Até quando? Não serve pra gente. Não tá. Não perdemos. Ó, Luciana Vendramini não é nosso público, não entende o nosso humor. E pode ir bonito na Luciana Vendramini. É? Vamos lá? Vamos lá? Dar o assunto? Vamos dar o assunto de Luciana Vendramini. Vai. Eu leio ou vejo, né? Calma. Vamos discutir antes. Vamos falar sobre o que com a Luciana Vendramini? Fale sobre a história do Piu Piu. Não tem, vai, mas por favor. História do Piu Piu. É muito boa. Ha, ha, ha. Mas tem que ser ha, ha, ha em caps lock. História do Piu Piu. Ha, ha, ha em caps lock. Conta a história do Piu Piu. Conta a história Não tem. Depois põe frajola. Não é pra ser sexual. Conte a história do Piu Piu. Luciana Vendramini. Olha, tá com filtro, vai ser maravilhoso. Entendi. Conte a história do Piu Piu, hahaha, em caps lock. Deixa a galera. Olha como começa a aumentar, Maurício, que animal. Vivo, cara. Então, fale sobre a história do Frajola. Olha lá, carinha dela. Tá foda. Vai entrar pra me ensinar. Ô, Lu, você colocou aqui. Caralho! O cara assaltou ela. O cara assaltou. É um assalto pelo Instagram, mano. O cara entra do nada. Esse cara parece um Edmota. Edmota, conta a história do Piu Piu. Não. Trata o cara. Canta. Pede pra ele cantar aquela música do Edmota. Canta Manuel. Como é? Canta Manuel. Canta Manuel. Canta Manuel. Não tenho a menor noção. Os caras não conseguem se controlar. Entrou o Edmota. Calma aí. Olha o Elinho Calfá. Conta a história do Piu Piu. O Elinho Calfá é o nosso maior ajudante. Você viu que subiu um comentário meu agora? Ó. Ama. Ih, SP. Meu Deus. O cara é da DQ. Vai fuder a gente. O cara é muito influente. Nunca mais a gente vai ser na DQ. Esse cara é muito colunista da DQ. Você jamais vai ser na Rolling Stone. O cara tem uma puta. O cara é dono das editoras, velho. Conta a história do Piu Piu. Maurício. História do Piu Piu. Daniel, erramos. Erramos. Agora eu vou ter que contar, Luciano, que todo mundo quer saber. História do Ela tá sem áudio, hein, Lu? Tá sem áudio pra contar a história do Piu Piu. Isso é maravilhoso. Cara, desculpa, é o melhor entretenimento da internet. Não ela tá ninguém. Pensando qual que é isso. Imagina ela conta uma história. Tamo ouvindo. Fala, tamo ouvindo. Só você que não. Tá bom o som. Ela tá falando, você que não tá ouvindo. Puta fala som que bom. Ele tá sem som. Vamos falar que ele tá sem som, Maurício. Você tá sem som. Não, mas fala assim, ó. Escreve do jeito que vocês quiserem, mas põe assim, puta som bom. Puta som bom. É muito que você tá sem som, irmão. Vitão, você tá sem som. Você tá sem som e ela tá. O som foda. Dela tá do caralho. O som dela tá foda. Melhor tá sem som. É o dela. Canta Manuel. Tá sem som, Lu. Sai e volta. Ai, caralho. Caralho. Coisa maravilhosa, cara. Tamo ouvindo. Põe todo mundo. Tamo ouvindo. Ela tá com som. Põe que ela tá com som.
ela tá com som. Põe tá no... com a som. Luciana tá com som. A Luciana, Luciana. Luciana com som. Luciano tá com som. Puta, Daniel, perdemos a GQ, velho. Esse cara vai ficar muito puto. Perdemos a GQ. O cara tá comendo uma Pringles. Ele vai matar. Não, ele ia comer uma. Ele comeu um pacote. Tá puto. Estressamos o cara, velho. Puta. O cara saiu da dieta por causa dessa porra. Estamos ouvindo, sim. Estamos ouvindo os dois. Olá, a gente não te ouve, tá? A gente só te vê. Conta pra gente a história do Piu Piu. Daniel, mandamos mal. Erramos, Daniel. Acabou de aparecer meu avô. Meu avô falecido, o espírito dele apareceu e falou. Ai, cara. O som voltou. O som voltou. O som voltou, é muito bom. O som voltou, galera. O som voltou. O som voltou. O som voltou. O som tá ótimo. Vamos fazer eles baterem palma pra testar o som? Ai, cara. Então voltou. Estão te ouvindo, então tá normal. Estão te ouvindo agora. Assobia pra testar, vai. É, bate palma pra testar. Bate palma pra testar. Bate palma pra testar o som. Bate palma. Assobia, assobia, bate palma, testa o som, assobia, bate palma. Ô meu, eu amo isso pra caralho. Não precisa ter live. Isso pra mim é muito engraçado, juro por Deus. Os caras travaram na live. Cara, esse cara é muito bom. Ele tem cara de bom pra caralho, esse maluco, Maurício. Ele é muito bom, mas o meu medo é que ele não gostar dessa brincadeira. A gente ele não pode não gostar da brincadeira, Daniel. Pode não gostar. Mas é ótimo, cara. É foda. É foda parar. Você vai ver a matéria do programa da Anitta? Como é que vai vir? A gente vai foder a Anitta por causa desse cara. Vai. Brincadeira, cara, babaca. Vai ele vai acabar com a matéria que ela tinha na Ilustrada, velho. Puta, perdemos. A gente andou mal, velho. Sai, né? Tá normal, tá normal. Os caras estão travados. E os filhos da puta. A gente travou lá. Pô, a Vendramini ia conseguir um puta projeto. Fudemos. Esse cara nunca tem agenda. Ele só tem agenda na live, ó. Vamos fazer na live. Ele só tinha hoje, das 11 à meia-noite. Aí a gente falou lá, Vendramini, tá caralho, velho. Ai, projeto eu não milhão. Tô bem, cara, juro por Deus. Ia salvar a quarentena da galera. Eu vou falar, cara. Eu falei, meu, deu, né, o negócio da live. Mas isso é muito bom, cara. Isso é muito não bom. Não tem como ter dado. É igual o webbullying, velho. O dia que voltar vai ser bom. Deixa quieto. Então tá normal. Voltou, tá normal. Não voltou, não. Tá travado. É a volta do travado. Quando tá travado e cai, ele volta pra vaguinha. Mas eu posso ficar aqui 12 horas, tá? Parei. Ó, o Danilo, gente, ele tá numa live. O Danilo já sabe disso daqui. Não vai ser engraçado porque ele já sabe. Ele já assistiu. Deixa eu só atualizar. Ai, Maurício. O Danilo é comediante. Todo mundo que é comediante já participou de alguma maneira, entendeu? Um abraço pra Curitiba. O Eric tá aqui. Voltou. Não, voltou. É a mesma coisa. Eles saíram da live. Tá. Ela pegou, deixa eu falar. Deixa eu conversar com calma com vocês. Eu agradeço, assim, publicamente, cada pessoa que aposta nesse projeto. Não faz o menor sentido. Tá toda semana aqui. É muito bom. Vamos lá. Sei. Porra. Oi, Milinho. E o Rodrigo Marques sabe também. Deixa eu respirar. Comediante sabe. Mudar de assunto já vale a pena, cara. É muito legal. Vamos lá. Rafinha BBB. Vamos ver. Rafinha BBB é bom. Tem que ser um cara BBB. Que não faz ideia quem a gente seja. Deixa eu ver. Rafinha BBB. Rafinha. É Rafinha Diz. Rafinha Diz. Maravilhoso. Como escreve? 500 Rafinha. Pessoas. Rafinha Diz. É o cara do Big Brother. Achei. Tá, calma. Só vamos antes de lá. Vamos alinhar. Ah, o Robson Jassa tá aqui. Fala, quando você vai cortar o cabelo no Jassa? Do nada, vai. Vamos colocar alguma coisa assim. O Jassa tá te esperando, irmão. Vá cortar o cabelo no Jassa. Jassa, não aparece ainda. Tá. Deixa a galera... Não fala nada. A galera entra e fala, por que você não corta o cabelo no Jassa? Só isso. E aí você vai entrar. Depois o Jassa aparece e fala, vamos quando? Só isso. O Jassa... mas ele tá numa live meio vendo TV. Tá bosta. Mas ele vai ler. Vai. Aqui, ó. Vamos lá. Corte o cabelo. E o Jassa falou de você. Quando você vai no Jassa? Quando você vai cortar o cabelo no Jassa? Falei, irmão, eu tô te esperando. Quando eu passar a quarentena, eu corto teu cabelo. O Jassa tá esperando.
Maurício, as pessoas só precisam de um tema, porque eles são muito melhores que a gente. É isso que eu tô falando. É só um tema. Ele já entendeu. Quando vai cortar o cabelo no Jassa? Bota aí a música do Piu Piu. A galera é muito gênio. A galera que comenta é muito melhor. O cara tá mostrando um clipe, irmão. Beijos, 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 beijos. Quem que eu vou chamar? Vai chamar alguém. Fala. Quem entrar, fala quem o irmão. Quem entrar, fala do Jassa. Cabelo no Jassa. Só fala do Jassa. Vai lá no Robson Jassa. Ele vai chamar alguém. Me chama, velho, fala assim, me chama. E só fala do Jassa. Me chama. Live tá bombando. Ele tá mó. Bombou a live do maluco. Quem que eu vou chamar? Quem chama? Vai lá, Jassa. Vai lá, Jassa. Chama ele e oferece um corte. Puta, maravilhoso. Quem quer conversar comigo? Eu. E quem entrar e falar, irmão, na boa, você precisa cortar o cabelo no Jassa. Fala, mas sem zoar, entendeu? Entra na amizade, com calma. Corta o cabelo no Jassa? Mano, é trollagem. Não é, não. Quem que manda falar? Pague o Jassa. Tá igual o Silvio Santos? Nossa, mano. Deixa rolar. Quem que tá falando isso? Me chama. Galera, quando Jassa, você Jassa. Vai cortar comigo, o Robson? Quem que é que vai ter troco? Jassa, o caralho, mano. Jassa é minha rola. Olha esse negócio de Jassa, velho. Quem é que mandou falar isso? Mano, é o pior, né? Foi o prior, todo mundo. Foi o prior. Certeza que é o pior. Prior. Caralho. O prior. Sou eu, o Robson. O Robson tá aqui. Sou eu. Eu que pedi. Tipo, Jassa. Quem falou esse negócio do Jassa? Ele tá aí, porra. Ele pegou uma pilha com o cabelo. Cara, é mó vaidoso com o cabelo. Que não sabe. Porra, o cara fez implante. Ai, que genial, tá isso. Ele tá muito puto, velho. Comendo um puta pão, velho. Ai, fala, vamos cortar quando? Um beijo. Um beijo pro Emilinho. Foi o Prior, fala. Né? Foi. Fala. Prior falou que você é um arrombado, seu trouxa. Isso, vamos arrumar uma treta. Prior te chamou de arrombado na live. Ó, Prior. Xinga o Prior de volta. Xinga o Prior de volta. Eu sei que foi ele. Xinga o Prior de volta. Só pra ele xingar. Como é que ele fez isso? Prior te chamou de arrombado, seu trouxa. Vamos arrumar uma treta. Tô tonto. Prior te chamou de arrombado. Vamos conversar com quem hoje? Hã? Ai, cara. Estou aqui convidando. Mas sem a rola, claro, como que o Robson fez? Aí eu trouxe pra minha casa. Robson genial. Pra casa é o melhor que tem, viu, gente? Puta. Ai, que pariu, caralho. Puta que pariu. O cara vai tretar com o Prior, mano, gratuito. Cara, você tem noção que nonsense que é isso? Virou um corte de cabelo do Jassa. Ele ganhou um corte de cabelo no Jassa. O Robson tá no Instagram do cara. E ele ficou xingando, esse arrombado. E ele tá achando que é o Prior. A gente tem que fazer esse maluco xingar o Prior. Não, ele tem que cortar o cabelo no Jassa quando passar a quarentena. Agora. Sim, isso tem que acontecer. Mas eu quero muito que do nada ele xingue o Prior. Só queria muito isso. Esse cara é um arrombado. Ô, Prior, para, mano. Me chama. Todo mundo coloca. Me chama. Ô, irmão, corta o cabelo no Jassa, na boa. Me chama. Você escreve, pede pra ele cortar o cabelo. Fala, irmão, na boa. Sim. Jassa. Mas você escreve me chama e depois fala do Jassa. Mas fala isso. Me chama só. Só me chama. Me chama. Opa. Você que me chamou ou eu que te chamei? Eu que te chamei. Ah. Não, como assim, você? Eu te chamei no mesmo segundo, por isso que eu fiquei confusa. Eu fiz o request. Ah, não é. Nossa, que troca de pensamento. Não é nosso público nunca, essa mina. Nunca. Não. Nossa, não. Telepatia. Menina que telepatia, tá te lava cabelo, não é nosso público. Quer transar. Não, transar. Clima. Aqui é casado, é. Então, por que você não casa com ela? Vamos fazer essa pergunta. Por que você não casa com ela? Eu tenho uma fã número um sua aqui em casa.
Por que você não casa com ela? Ele, tá, o cara, meu, esse cara é muito bom, hein? Ele chaveca a mina com pão, velho. Ele come um pão e depois seduz. O cara é foda. Pode entrar. Sua mãe? É. Caralho, a mãe, mano. A mãe. Pede ela em casamento. A mãe tá aí, pede em casamento. Cadê? Cadê? Não, agora você vai ter que falar com ela. Por que você não casa com ela? O cara vai falar com a mãe da mina. Tá muito legal essa live, cara. Puta que pariu. Caralho, agora tu tá vendo pro Jasso, olha a Emily. Ela tá com a agenda, você viu, né? É ocupada. Me fala, se sarou, tá melhor? Tô bem melhor. Faz tempo. Casamento faz quando? Dias que eu não sinto nada, graças a Deus. Ah, tá zero bala, então. Olha lá, tá valendo. Por que tá você não casa com ela? Uai, eu lá quero casar com ele? Por que que você não corta o cabelo no Jassa? Pergunta pra ela. Casar, a gente precisa provar antes, né? Olha lá, eu tô fazendo eles transarem. Como é que vai casar sem provar? Olá, Daniel. Casa. Não começa. Ela é sobrinha do Jasso. Já tô avisando. Ó, deixa eu explicar uma regra aqui da minha live. Pessoas, não se emocione com os comentários. Qual condicionador você usa? De Nazaré. Galera, vamos fazer se emocionar pelos comentários. Ó, me conta. Ah, não adianta falar. Fico olhando pro comentário. Não tô. Ele tá olhando pro comentário, Maurício. Vai, vamos achar o assunto? Nossa, vamos achar o assunto? Senhora, vai, que admiração. Ele tá olhando pro comentário. Fala, ela é Rafinha. Esquema do Prior. Ela é esquema do Prior, é muito bom. É bom, bom. Porque é por isso? Irmão, você tá na capa da UOL com o Prior. Ele vai entrar na internet, cara. Vocês estão na capa da UOL. Rafinha, você tá na capa da UOL bombando com o Prior. Não põe Prior. Pois você tá na capa da UOL, Rafinha. Liga, entra na UOL. Vai lá, entra na UOL. Vamos pôr na UOL. Chique, Chico, né? Barney você falou de bem, você. Bem, fluente. Como você teve capa da UOL, capa da UOL. Tá caindo tudo de calma. Pago já. O cara tá eu já vi ela com o Prior. Fez o quê? O é muito fez. Bom isso, cara. Tá todo mundo... Wizard. Mas eu tenho Netrox em Los Angeles. Eu aprendi aqui, tipo assim, na escola eu ia... Capa da UOL. Ganharam um corte, casamento, fábrica de casamento, roubo promoção. No total 11. Para, Rafinha tá cancelado. Nossa, é bastante. Você tá na capa da UOL. Você foi cancelado no UOL. Vocês estão na capa da UOL. Olha lá, começou. Você tá com 24. Rafinha, você está na capa da UOL. Capa da UOL. Segundo Bambam, essa conta. Ele vai ler, Mel. Ele lê. Tá fazendo a galera vir aqui falar que eu corto o cabelo no Jassa. Pode... Ele acha que é o Prior, mano. Vamos ficar nessa, Dani. Ele acha que é o Prior. Ó, calma. Calma. Oi, tá lindo. Vitória, tá me escutando? Seu áudio tá ruim. Tá picotando. E agora? Agora melhorou. É que tá picotando. Dani, posso dar uma ideia? 2 segundos. Mas agora pode falar, por favor, também. Ele já sacou que é uma trollagem. Ele já sacou que é uma trollagem. Só que ele acha que é do Prior. Qualquer coisa que a gente escreveu, ele não vai mais ler. A gente tem que fazer alguma coisa pra ele falar alguma coisa. Tô no programa do Prior na UOL. Alguma coisa do tipo, que é o Prior pedindo... Ele tem que falar do Prior nessa live. Porque tipo, mas... ele já caiu que é o Prior. Tá. Agora tem que falar alguma coisa pra ele sair disso. Ele já tá sabendo que é uma zoeira. Tá. Eu acho que eu tenho o telefone desse cara, mano. Mas será que se ligar... Não, né? Tá. O que você quer fazer? Falar que é do Prior? Não, não sei. Alguma coisa relacionada a isso. Porque ele tá achando que é o Prior que tá zoando. Então a gente consegue fingir que é o Prior que tá zoando. Ah, com certeza é próximo. Prior meteu o pau... Ah, mas posso falar uma coisa? Tá. Não, honesto. Não é brigar. Sabe o que é melhor ele falar? Ele fala, estou na TV Prior. Qualquer merda do tipo. O canal do Prior. Sei lá, alguma merda do tipo. Manda um alô pro canal do Prior. Qualquer merda disso. Vai pra... Calma aí, deixa eu ver. Posso estar enganado, mas deixa eu ver o que a galera tá falando. Liga, Dani. Liga não, pro... Estão na live de quem? Então, tem 30 pessoas online. Nova York, Braga tem... Cantor. Deixa eu ver. Podemos sair dele? A gente vai ficar aqui nesse papo. Vambora, vai. Obrigado. Tchau. Desagradável. Calma, os caras falaram aqui. Braga Cantor tem 30 pessoas. Eu gosto dessas lives que não tem nada. Braga Cantor. Deixa eu ver. Achei. Puta que eu pariu. Quem mandou essa, eu agradeço. Olha aqui do caralho. Maurício,
Galera, vamos bombar uma live de uma pessoa anônima. Todo mundo foda. Ó. Tem 30 pessoas. Muito foda você tocando, Eric Clapton. Vamos fazer esse cara ficar foda. Vai, Maurício. Espetacular. Foda, mano. Todo mundo põe palminha. Põe palminha, palminha. Palminha, palminha, que pica. Excelente. Todo mundo manda palminha. Tinha que tocar no Rock in Rio. Não, aí vai parecer que é zoeira. Calma, põe palminha. Galera, saiam da nossa live. Tá ao vivo na UOL. Você tá na capa da UOL. Muito foda você tocando. Escreve assim. Sou de Roraima. Arrebentou. Cada um escreve no estado. Sou do Amapá. Arrebentou. Sai da nossa live e vai pra lá, por favor. Sai da nossa live, vai pra lá e fala assim. Escreve em inglês. I'm from... Cada um escreve no país que você tá. Sensacional. Você matou. Coloca I'm from Australia. Todo mundo da Austrália. Vai. Vamos escolher um país só. I'm from Põe Australia. Vários. Vai por mim. Porque ele vai achar que ele tá bombando Japão, no mundo. Japão, Indonésia, Israel. Coloca cada um escreve de um lugar, que ele vai mandar um beijo pra cada lugar. Isso. Escolhe um lugar. Você cria. Escolhe um lugar e fala. Eu sou daqui. I'm from não sei o quê. Japão. Ele bombou numa Braga cantou. Que voz de mel. Caralho. Sou do Amazonas. Tá sensacional isso. I'm from Canada. Exatamente. I'm from Australia. Aquela do Qual o nome dele? Braga cantor. Braga cantor. Braga cantor. Coloca a bandeirinha do país. Coloca a bandeirinha do país. Venezuela, é do caralho. Exatamente. É tipo a live da Lady Gaga, tá ligado? Olha lá. Saludos de México. Caralho, caralho, caralho. Olha lá. I'm from Australia. Caralho, tá bombando a live, maluco. Vamos ver. Japão. Vamos ver. Indonésia. Caramba, Ana Mott. Estou na Jamaica, ó. Que houve, gente? Que tanta gente é essa aqui? Jesus. Explodiu. Caralho. Hello pro Coreia do Norte. Hello pro Coreia do Norte. Caramba, que legal, gente. Que legal, que legal, que legal. Porra, vamos bombar esse maluco, velho. Vamos. Tem que bombar ele. Cantar. Todo mundo vai seguir esse cara depois. Esse cara é do caralho. Pô, e canta pra caralho, hein, Dani? Canta pra vamos caralho. Esse cara. Vamos bombar esse maluco. Sério, galera. Todo mundo, é uma brincadeira sadia. Fala que são os lugares, se escreve em japonês. Mas segue o cara, segue o cara. Braga cantou. Ô, Mal, te bombou aqui a live dele, a galera pode continuar. Deixa eu entender uma coisa dele aqui. Só uma coisa, rapidinho. O cara canta pra caralho mesmo. Vamos divulgar esse cara, velho. Vamos aqui. Braga cantor. Esse é o cara. Braga cantor. Roda de samba. Ó, o Instagram dele aqui, deixa eu só mostrar pra galera. É aqui, ó. Braga cantor. Ó, 37 mil seguidores. Vamos fazer ele chegar em 40 mil. Quebra essa pra gente. Vai. Se a galera estiver aqui, ó, a gente chega em 40, hein, irmão? Ó, eu vou chegar, hein? Já cheguei, 40 mil, vai. Vamos fazer esse maluco chegar em 40 mil seguidores. E a gente acompanha o trabalho do cara, porque, pô, o cara tá precisando divulgar o trampo dele. Boa, do caralho. Ó aqui, ó, comentários. Tu é foda, tu é pica. Demos 3 mil seguidores. A gente trola, mas dá 3 mil seguidores. Vai, pode meter aqui no comentário dessa foto. Tu é pica, você é foda. É pica. Estamos torcendo por você, cara. Estamos torcendo aqui. Tô te seguindo, tô te seguindo. Escreve assim, tô te seguindo. Ó, 37 mil. Venezuela. Tá? Vem cá. Só... Ó, já estamos para 38. Caralho. Caralho. Vai para 38, hein? De 37 para 38. Ó, se liga, ó. Ó, ó. Aê! Caralho, velho! Que foda! Da hora, mano. Caralho? Pô, mas na boa, se tem 4 mil pessoas na live, dá pra chegar aqui em 40, cara. Não precisa vir todo mundo. Pô, 2 mil pra seguir o cara. Dani, a Luciel deu uma ideia muito... A Luciel, mulher ou homem? Eu tô com uma ideia muito foda que ela deu aqui. Ela deu uma ideia e a gente vai ter que fazer, tá? Liga lá, tem 9 minutos pra gente sair no auge, hein? Terça-feira,
que vem, eu vou ter que chamar o Rick Bonadio aqui e a gente vai ficar julgando. Puta, animal. Animal. Pra ver se o cara... Porra, a gente tem bastante amigo cantor. Pô, a galera foi seguir o cara pra caralho. Eu tô assustado aqui. Ó. E aí ó. O Rick queria com a gente a brincadeira de segue ou não segue? Segue ou não segue? Muito bom. É muito bom. Segue ou bloqueia. Cara, muito cuzão. Segue ou denuncia. Eu denuncio. Gostei, gostei. Liga aí pro Rick Bonadio. Você tem o telefone dele. Mas liga aí pro Rick. Agora. Ah, mas atendeu, acordou. Sem querer, manda uma mensagem. Deixa manda uma mensagem. Fala, irmão, tá acordado aí? Só pra ver o cara aí cantando, ver se acha... Puta, se o Rick julgar agora, ia ser foda. Ele tá acordado. Puta cara que tá acordado na quarentena. Não tá, o Rick... Só Rick manda, oi, tá acordado? Oi, tá acordado? Puta, oi, tem 10 tá minutos. Ele falou, nunca mais me mande mensagem nessa hora. Bloqueou, imagina. Vai lá, vai lá, vai lá. Vou colocar mais um pouquinho pra vocês. Enquanto isso, olha os seguidores aqui. Tava com 37. Vamos ver agora. 20 mil. Imagina, a galera foi embora. 38.4, irmão. 38.4. Ele vai se ligar. Aqui... Mas continua zoando. A gente tá zoando e ajudando, né? É isso. É, vamos agora. É uma trolagem do bem. Trolagem do bem. A gente é o Mion. Vai. Um abraço pra Filipinas. Poxa, muito obrigado, muito obrigado. Caralho, bombou no mundo inteiro, Braga, caralho. Maluco. O cara, meu, internacional da noite pro dia, caralho. É muito foda. O cara tá bombando. Mas escreve assim, ó. Não faz o menor sentido bombar em Filipinas. Tudo bem, Equador, sei lá, vazou com Maluma, foi pra Colômbia. Agora, Filipinas? Pois só país. Só país em guerra. Não vai. Tem como. Só país em guerra. Entrou. Explodiu! Olha lá, a mina tá passando um trote. Né? Explodiu! Que da hora! Corta o cabelo com o Jasser! Explodiu! Que da hora, mano! Foi, cara! Foi foda! Tu é foda! Que do caralho! Ela e ele é foda mesmo, mano! O cara canta bem! Que do caralho, mano. Do que caralho. Velho. Do caralho. Que do caralho. Achei foda aí. Eu achei é também. Cadê ele? Ele tá te vendo, tá lá sacaneando e conseguiu um monte de seguidor pra ti. Do caralho, hein? Pede pra ele entrar aqui. Pede pra ele entrar aqui. Ah, legal. Ele vai ter que entrar aqui. Vai na live do Mal Meirelles. Vai na live do Daniel Zucker. Ele vai ter que entrar aqui, Mal. Vai ter que entrar aqui. Vamos chamar ele. Ah, do caralho isso, hein? Você tá bem pra caramba. Ah, que do caralho, mano. Fizemos uma boa ação. Imagina, cara assim. Muito obrigado. Tá, fica com mano. Deus. Ó, mandei. Vamos ver se o cara vai. Pede, entra na live aqui, Daniel Zucker, mano. Porque daí eu consigo chamar ele, ó. Sim. Muito legal, gente. Muito legal. Muito legal. Live do Meirelles. Vai na live do Mal Meirelles. Ou vai na live do Daniel Zuckerman. Que do caralho, mano. Muito foda. Não, ela não fudeu, não. Ela fez um negócio legal. A gente tá te amando. De ficar com esse... Em você toda hora. Vamos fazer esse cara cortar o cabelo no gato. Vamos. Um corte pra ele. E ele não tem cabelo. Isso que é do caralho. Ele é careca. Vai cortar o boné. Vamos fazer ele cortar o boné no gesto. Vamos fazer ele cortar o boné. Ô, irmão, vem aqui na minha live. Eu queria falar com ele, cara. Vem aqui. Peraí, eu tenho uma ideia. Eu vou lá. Fica aí. Tá. Vamos ver se o Maurício entra aqui na live dele. A ideia foi bem legal, né, cara? Vamos agora aguardar. Vai. Eu me apaixonei pela pessoa errada. Ninguém sabe o quanto que eu estou sofrendo. Sempre que eu vejo ele do meu lado, ciúme, estou enlouquecendo. Eu me apaixonei pela pessoa errada. Ninguém sabe o quanto que eu estou sofrendo. Sempre que eu vejo ele do seu lado. Vamos ver quantos seguidores aqui, enquanto o Meirelles tenta ser chamado por ele. Esse é o Bragatel. Um cara que a gente fez uma ação aqui, ó, já tá com 38.5. E agora vamos aguardar esse. Emoção ele. Acabou. Ó, vou chamar o Meirelles. Que coincidência, amor. E aí, Timotinho?
Caralho, entrou o Xande do Harmonia do nada, velho. É verdade, é verdade, é verdade. Amém. Canta um belo aí pra gente. Vamos cantar um belo então. Peraí. Vou relembrar um soneto. Vamos lá. Deixa eu pôr alguém pra assistir a live deles. Eu não posso mais ficar sem teu amor. Eu não vivo sem você. Tudo é tão bonito. Quando estou contigo, nada mais me dá prazer. Vem fugir comigo que eu te dou abrigo dentro do meu coração. Não existe, é só um sentimento de luz e não de escuridão. Cadê? Eu quero te ver pra te mandar o meu dia pra você. Os meus planos. Bom, é isso aí. Ele não leu, né? Deixa eu chamar o Jassa aqui. Cadê o Jassa? Enquanto o Meirelles está fora. Sem pensar em te perder, é mais que pode oferecer a vida. Tô chamando a... Ó, um abraço para Norton Mello. Cadê o Jassa? O cara tá emocionado. Foi muito foda isso daí, né? Foi muito bonito. Poxa. Caldeirão do Hulk. Foi bem estilo. Meirelles sendo ignorado. Elinho Calva, volta pra Vendramina. Ela tá sozinha. Ô, Elinho, obrigado, cara. Eu tô tentando chamar o Jassa na internet agora. Deu uma fodida. Que merda. Não sei por quê. Norton Mello, Maitê está na live, Maitê de Delari, pessoa que eu adoro muito. Cadê? Vou tentar colocar alguém aqui de saideira. Amanhã farei uma live às 15 horas, tá? Com o Apolinário. Deixa eu divulgar aqui. Você que está nessa live, fazer uma live com uma ideia nova, tá? Foda-se o Meirelles. É uma ideia que eu vou convidar alguém para fazer uma reunião no Zoom. Então amanhã, 15 horas, venham na minha live, porque o Meirelles sumiu, cara. Cadê o Meirelles? Deixa eu ver. Poxa. Acho que eu saio no auge, hein? João Carlos. Deixa eu pôr alguém na audiência aleatório, rapidamente. Rapidamente. Alguém... Vai acabar a live, né? Vai acabar agora. Gaga de Lhéus. Meirelles, ele foi pra lá. Será que ele tá na live do Bragatel? Tudo bem? Boa noite. Você tem 30 segundos antes que acabe a live. Ô, oh, bora invadir outra live, tá mó legal. Como é que é? Bora invadir outra live, tá super legal. Vamos, você é da onde? Calma aí que ele vai colocar o Meirelles aqui, ó. Se liga, se liga. Boa. Como você chama? Eu, Luna, sou do interior. Meirelles, chama aqui. Deu um pau aqui. Da onde você é? Ribeirão Preto, interior de São Paulo. Um beijo, cadê você, belo óculos. Meirelles? Cadê? Ele tá tentando pra Meirelles. Não tá aparecendo pra mim aqui, não. Ih, cara, vai ser muito emocionante agora, mas vai acabar a live, hein? Me chama aqui de novo. Ih, caramba. Me chama aqui de novo. Caramba, cara. Chamou aqui? Chamou, hein? Agora vai. Vamos ver, o Meirelles vai entrar. Não tô te achando aqui, viu? Essas coisas de internet dá um trabalho, viu, gente? Não tô te achando aqui. Achei. Ih, caraca, vai entrar. Ah, já, coração. Olha o Meirelles lá. Ó, esse aqui é o Braga, cantor. Fizemos uma ação junto com ele. Aê! E aí, Braga? Meu Deus do céu. Você tá bem, Jesus? Velho? Amém, amém, amém. Meu Deus do céu. Primeira coisa, saudações alvinegras pra você. Poxa, obrigado. Fogão no coração. Segunda coisa, Timotinho, grande homem, mas tem que botar camisa na hora de falar. Tá foda. Tava com puta ombro, não tava legal. Terceira coisa. A camisa tava até ali. Minha camisa do Botafogo, cadê? Tava até ali. Botei pra lavar. Ganhei a camisa do Caio Alexandre inteiro. Do Caio Alexandre. Um bagulho pra você. Você viu uma hora que você tava vendo o pessoal da Filipinas, o pessoal da Indonésia? Galera. Eu não entendi nada, hein? Eu tô aqui com o coração na mão, hein? Do caralho. Deixa eu falar o que aconteceu. Talvez a minha notícia seja pior do que poderia ter acontecido. Você pode deixar, caralho, estourei no mundo. Não, na verdade, eu e Daniel Zucker,
A gente estava fazendo uma live e a sua live caiu. A gente pediu para todo mundo ir na sua live e falar que está assistindo você em vários cantos do mundo. E aí eu pedi para todo mundo te seguir. Tu ganhou quase 5 mil seguidores. Jesus, Jesus. E a partir de agora, a gente quer que... Uma galera quer que você cante, a gente quer te divulgar. Você dá uma bombada aí. Jesus, poxa, muito obrigado. Olha só, deixa eu te falar. Eu tô com tempo aqui, eu tô com 20 segundos só aqui. Como é que vamos fazer? Dá tchau. Um beijo aí. Fala pra galera ver, assim, mano. Ó. Fala parabéns. O Luciano Huck tá na live com o Zuka. Eu posso voltar de novo? Pode falar agora, que a gente vai voltar pra outra live pra gente ter que encerrar hoje. Ah, do caralho. Tá. Vai acabar a minha também. A minha acabou. A dele acabou. Parabéns ao Braga Cantor, a vocês que ficaram com a gente. Hoje foi sensacional. Um beijo pro Robson Jassa, meu irmão. Puta cara legal, entra na brincadeira. Tem o nosso espírito. E eu agradeço vocês que participaram. Amanhã, não sei se o Meirelles volta, 15 horas, você que está aqui, faremos uma belíssima live. Ó o Mauricião. Ó o Mauricião, que do caralho. Pra encerrar. Do caralho, hein? Foi legal. Sabe que eu fiquei mal? Por um minuto, a brincadeira é muito legal, mas às vezes o cara pode ficar mal e falar, caralho, eu tô bombando em todos os lugares. Então tem que chegar e dar uma divulgada no cara. Não, você mandou super bem. Não é? E te falo aqui, como é bom que a galera que entrou nessa pilha, o cara tá com 39 mil seguidores, graças a vocês. Então vamos fazer o seguinte, vamos encerrar esta live e eu quero bater 40 mil, cara. Esse cara merece. Canta pra caralho, Meirelles. Canta bem, moleque do bem. Braga Cantor. Tá com 38. Essa é a única vitória do Botafogo esse ano. É isso. Ô, Mal, foi muito legal hoje, né? Vamos Braga encerrar? Cantor. Vamos encerrar? Cantor. Vamos encerrar, né? Vou te ligar pra gente bater um papo. Quinta-feira, Multishow, programa da Anitta. É, semana que vem tem coisas Posso boas. Posso divulgar um negócio? Eu queria Lógico. Divulgar o canal da Emily no YouTube. Qual que é? Emily Borges. É muito bom, ela faz Excel, né? Só faz vídeo de Excel zoando. É do caralho. Eu nem vi, mas eu imagino que é bom. Posso divulgar um negócio? Como assim, bugar? Divulgar. Pode? Divulgar o quê? O canal da Emily? Entendi. É, canal da Emily. E amanhã às 15 horas eu tenho uma live com o Apolinário, com uma ideia Puta nova. Puta que pariu. Não, mas me ajuda a divulgar. O que você vai fazer amanhã? É uma ideia nova que você vai fazer? É o seguinte, eu te expliquei. Eu vou fazer uma live com o Apolinário e eu vou sortear uma pessoa para fazer um Zoom, para fazer uma entrevista com o cara. Caralho. Se você tem um negócio, se você é um pequeno, médio, empreendedor, me manda já no inbox que eu vou selecionar uma pessoa para uma reunião privada. Beleza? Tá. Lembrando que, ó, quinta-feira a gente tem o programa da Anitta, a gente está ao vivo lá. Meia horinha antes a gente entra aqui para bater um papo com vocês. A gente vai pedir uma trollada para fazer, porque sempre rende. Não rendeu no último, mas sempre rende. É... Carol Dias está aqui. Hoje você não vai entrar na minha live, seus doidos. Carol Dias. Está indo embora, Carol. É, porra. Já foi. Já dá dica pra nós aí de ação que tá foda. É, sexta-feira a gente vai fazer a live do Multishow. Que é aquela live que a Anitta aparece aqui. Mas não vai falar o horário, porque senão a galera fica muito manjando, né? Sim. E o que você achou do óculos? Pode falar a verdade, você me zoa, vai. Falando sério, de coração. Eu acho legal pra caralho, se você tivesse na IBM. Mas não deu uma série. Meu, eu tô enxergando bem melhor com óculos, cara. Mas é ruim, velho. Você fica muito... É. Falta um terno. Falta blazer. Falta, não dá pra usar terno de camiseta, né? Falta Mas blazer. Assim, sabe que eu sempre quis fazer em reunião? Falar, não, então, e só fazer isso aqui, ó. Sim. Mas, isso aqui dá uma puta, né? Se você tá no Zoom, se você mete isso aqui, ó, Maurício, aqui, ó. Só isso aqui, ó. Não concordo, né? É, dá credibilidade. Dá. Mas quer ver? Pega o óculos aqui, vou te dar um toque legal. Já usei muito óculos. Pega o óculos, você põe a ponta aqui na boca. A ponta aqui na boca. E a de baixo você fecha. Fecha de baixo. Tá? Isso. Isso. Entendeu? Você tá prestando atenção. Ah, tá. É aqui você... É pra usar no Zoom. Você tá no Zoom? É porque aqui, ó. Você tá mordendo porque você tá concentrado. Dá uma puta credibilidade. Oh, dá, não dá? Dá. Aqui, ó. Aí tá. Já entra e faz aqui, ó. Eu vou falar sobre um assunto. Até cair a live. Tá. Vamos lá. Então, Daniel, os metadados, né? A gente percebeu que o mês de abril ele teve um lucro coerente, né? Que tá na zona ali de desconforto do que hoje. Pronto, agora tira o óculos. Vou fazer a mesma coisa. Então, Daniel, a gente tem uma. Olha lá, não tá prestando atenção. Você tá vendo? Não, já caguei, tava olhando pra lá. Tá olhando agora, quer ver? Põe o óculos e faz qualquer outra coisa. Vai parecer que você tá prestando atenção também. Põe... Não, põe o óculos aqui na boca. Aqui na boca. Daquele jeito.
e fica fazendo qualquer outra coisa que dá para perceber que você não está prestando atenção. Então, Daniel, a ideia hoje é o macrosistema. Olha lá, entendeu? Você leu o comentário, você olhou para sua mina, você fez várias coisas. Meirelles, um beijo para vocês, cara. Valeu pelo Braga Cantor. Quinta-feira estamos de volta e é isso aí. E lembrando, hein? Pensou Paçoca, Rafael Merenda. Um abraço. Bruno Calenon. Não, é verdade. Vamos agradecer. A gente está com um empresário novo, cara. Que é o Bruno Canelone. A gente queria muito agradecer. Vamos agradecer aqui publicamente. Canelone, né? Bruno, ó. Então, a taxa Selic vai demais, né? Valeu. Obrigado ao Robson Jassa. Deixa eu te falar uma coisa. Você viu o que audiência? Sabrina, Robson Jassa, Elinho Calfá. Vamos fazer uma com Elinho Calfá, por favor. Elinho Calfá na dança do ventre. Próxima. Vamos. Esse quadro. Ele tem que postar. Ele tem que, ele caralho, tem que postar uma... esse quadro é genial. É pedir para Elinho Calfá, qualquer cara, fazer uma live, o cara abre fazendo dança do ventre, é maravilhoso. Sim, é um pouco que a gente fez semana passada, mas sem o vídeo. Porque a gente pediu pro Sal falar da música do Biel. Já temos um quadro. Bom, não, mas assim, vamos lá. O que a gente fez hoje? A gente fez o grande quadro novo que é Vamos Melhorar uma Live. A live tá meio. Olha lá, o Daniel tá fazendo a cara que tá prestando atenção, mas ele não tá prestando. Né? Mas acho que o ponto alto. Vamos falar, qual foi o ponto alto da live hoje? Cara, pra mim é muda o assunto. Muda o assunto é muito foda. Porque a gente tá batendo papo e eu tô aqui sentindo com você. Você vai olhando pra cá, olhando pra você, viu o comentário. Muda o assunto, te fode. Muda o assunto é muito bom, né? É, mas eu acho que o momento do cara falando obrigado, Filipinas, um abraço, Filipinas, foi um puta momento. Foi foda. Um abraço, Filipinas. Não se fala Filipinas na Filipinas. O cara não que é filipino porquê, não entendeu. Né? Não teria porquê. O cara da Filipinas não entendeu o abraço. Porque deve ser Lara de Lichlavan. Ele falou um abraço, Filipinas. Bom. Tchau. Deu, né? Valeu, tchau. Mano. Tchau a todos. Até amanhã. Valeu. Reunião, hein? Tchau. Reunião 3:30. Vem cá, agora falando sério, precisa escrever o texto de abertura da Anitta. Como que a gente faz isso? Amanhã? Vamos fazer amanhã? Ó. Vamos, lógico, é quinto programa. Pera aí, vamos pensar. Meia-noite e 10. Eu vou. Você quer bater papo agora pra ficar falando merda? Não, quero dormir e quero te encontrar amanhã. Sério mesmo? Então não tem a Jéssica que foi dormir já? Foi. Como puta. Mentira. Não, mas tudo bem. Jé! Dormiu. Jé! Então, beleza. Então, vamos fazer o seguinte. Amanhã, então, à tarde, vamos botar 3 da tarde? A gente se encontra. 3, eu tenho live com a Apolinário do negócio que chama Zoom, Kerman. Você gostou do nome? Nossa, maravilhoso. Que horas você pode fazer uma reuniãozinha amanhã pra gente fazer o texto? Das 3 às 4. 4 às 5? 4 às 5. A gente mata o texto? É. Vamos falar uma coisa do Felipe Neto? Acho que é bom, hein? Bom tema. Eu acho. Felipe Neto no Roda Viva, né? Acho que é bom falar disso, né? Eu acho. Aliás, quem tiver tema... Quer escrever agora ou não? Tô com o computador aqui. Quer escrever agora? A gente escreve. Agora é ruim. Agora a gente tá no... Amanhã. Né? Amanhã. Eu quero jogar um videogame. O cara não quer transar, ele quer jogar um videogame. Beleza, então. Pau na zebra aí. Valeu. Pau na zebra, galera. Beijo. Beijo. Tchau, tchau. Valeu.